Oi, gente, tudo bem? Diquinha de moda na medida aqui para vocês hoje. Eu vou falar um pouquinho sobre meias. Eu sei que muita gente tem dúvidas sobre como usar meias, a espessura certa, que cor de sapato. E lá no blog já tem uma, uma matéria sobre isso, só que eu não tinha gravado o vídeo ainda, por isso que eu tô aqui é, falando pra vocês. Eu vou deixar aqui no box de informação os links com mais imagens para vocês conferirem também, tá? E aqui está chegando o inverno, então as meias estão super tendência. Você vem em todas as lojas. Eu vou trazer um pouquinho aqui das ideias para vocês usarem também aí no Brasil quando chegar o inverno ou na meia estação, que é uma ótima dica para variar um pouquinho das calças. Então vamos começar. Então primeiro eu vou falar das meias bem finas. É, se você tem medo de usar meia, não gosta muito, mas está friozinho e quer usar uma saia ou um vestido, uma boa opção é essas meias. É, que são transparentes, assim, cor da pele. Elas são bem fininhas, é fio 7, tá? É, você tem que escolher aí a cor que mais se adequa ao seu tom de pele, porque tem vários, vários tons de cor da pele, né? Então é bom você é, fazer um teste, ver assim, se vai ficar bem transparente, se não fica estranho na pele. Então, essa é uma boa opção para esse tipo de ocasião, se você quer só. É, deixar a perna mais quentinha, mas não quer parecer que tá usando, aí você pode usar qualquer sapato, tá? É, se você tiver um pipitou, que é aqueles que aparecem no dedinho, aí o ideal é usar as meias que também são sem esse pedaço aqui da frente, tá? Porque senão fica estranho essa costura, aparece na frente e não fica legal. Para ocasiões mais formais, para quem trabalha, é, você pode usar uma meia preta fina, que é super clássica também, né? Pra você usar com uma saia, um vestido, um sapato fica lindo aí junto com essas meias finas você também pode fazer uma brincadeira tem algumas que já vem elas são assim um pouco mais finas e tem uma textura um pouco maior aqui não sei explicar nela né? é mais grossa até acima do joelho e o restante é mais fina mas se você não tem uma meia assim você pode adaptar usar uma outra meia dessas 3 quartos ou dessas 7 oitavos por cima Dessa meia calça ou por baixo e forma um efeito também bem legal. Agora, para os dias um pouco mais frios, o ideal é você usar já um fio 80 ou até mais, que elas já não são tão transparentes, mas essa daqui ó, ainda aparece um pouco de pele. Até se você não tiver com a depilação em dia, não tem problema, porque não aparece, né? Então é excelente, essas protegem mais do que as bem fininhas, mas as dicas são as mesmas para do outro modelo. Uma outra ideia legal para aproveitar essas meias. É se você já tem uma outra aí com textura, uma meia listrada, uma meia de bolinha, mas acha que ela chama muita atenção, então você pode montar sobreposições. Como eu fiz aqui, ó. Eu tenho uma meia vermelha, desse tipo arrastão, né, que fala. E aí eu coloco ela por baixo da meia preta e fica assim só aparecendo a textura. Bem sutil, quase nem dá pra aparecer. Então você consegue montar novas composições aí sem comprar uma meia nova. Para quem tem dúvida né, em usar meias coloridas, meias estampadas, é assim: elas deixam a área da perna um pouco mais grossa. Então, se você já tem uma perna grossa, ela vai destacar mais. Então, você tem que ter cuidado aí. Depende do seu tipo físico, né? E depende do restante do look também. Como já vai chamar muita atenção para a perna, é ideal que o look seja um pouco mais leve, mais neutro, né? Eu não tenho meias coloridas, eu não uso, mas eu vou deixar umas imagens lá no blog para vocês verem. E eu vou mostrar algumas de textura que eu tenho aqui. Então, eu tenho essa que, assim, é meio canelada, um tom meio marrom, meio acinzentado. E eu procuro usar, às vezes, com a, com, a, com a bota dessa cor, que fica bem legal, mas também com a preta fica boa, porque é um tom neutro. E ela dá... Essa textura, ela aumenta um pouquinho a perna, mas ela é bem grossa, tá vendo? Igual a preta ali também. E gera combinações bem diferentes. Então, esse tipo de cor, assim, de textura... É uma legal que você pode apostar que não tem muito erro. Listras, as listras bem fininhas, bolinha. Existem alguns modelos também que são clássicos e não fica muito chamativa. É só você compor com looks mais básicos para não chamar tanta atenção. Também tem as meias rendadas, é, elas são mais sensuais, então assim, acho que para trabalhar não é tão adequado. Eu tenho uma assim que tem umas florzinhas, não sei se dá para ver. Mas ela é até mais grossa, não fica uma renda muito chamativa. Mas se você tem uma também que é uma renda mais chamativa, você pode fazer aquela brincadeira de composições, né? E o ideal também é você não usar com muitas estampas em cima. Eu já usei esse daqui com uma outra estampa florida, que conversa, né? Flor com flor, aí não fica tão estranho. Agora com outro tipo de roupa, não sei se ia combinar tanto. Então é só você ter esse equilíbrio aí para não ficar Chamativo demais. E nesses casos também é bom usar o sapato da mesma cor também para não brigar com muita informação. Agora, se você vai para um lugar bem frio, um lugar de inverno, é possível também usar meia calça com saias e vestidos. Mas é importante você equilibrar o peso aí, tá? Como a meia calça vai ser bem grossa, também é legal que seja uma roupa mais pesada para não ficar estranho. Um vestidinho muito leve com uma meia muito grossa não combina muito, tá? E também é o ideal aqui usar botas, né? Ou sapatos mais pesados. Um sapato muito delicado vai ficar estranho também no pé, porque ele já vai ficar mais gordinho. Existem meias de vários tecidos. Tem umas que são de microfibra, que elas trocam calor, então ela não é tão quente. Geralmente as mais quentes são as de acrílico, então você pode olhar a composição, que isso também já vai ajudar. E também tem as meias térmicas, que eu uso bastante por aqui no inverno. Então eu tenho dois modelos. Eu tenho uma. Ela é toda fechada no pé assim, né? Como uma meia normal, mas ela tem um pelinho por dentro, ela é bem grossa, não aparece pele nenhuma. Por isso que eu falei, o ideal é você usar com sapato também mais grosso, porque senão fica estranho. E eu tenho uma outra que é mais grossa ainda, e essa é tipo legging, só que aí também tem esse risco, né? Só dá pra usar com bota, não dá para usar com sapato que é aberto na parte de cima. E essa é bem peludinha mesmo, ó, acho que vai dar para vocês perceberem. Então ela veda bem é, o frio, dá pra você usar, desde que seja assim, com uma saia ou um vestido com cara de inverno, né? Senão vai ficar esquisito. Quem tem dúvida é de que cor de sapato usar junto com a meia. Né? O clássico é você usar a cor do sapato da cor da meia. Então, uma meia preta, um sapato preto, uma bota preta. Isso ajuda a alongar a silhueta, porque você fica com uma cor única. Agora, se você quiser usar alguma cor diferente, eu aconselho você a usar é, tons mais neutros, como caramelo, marrom, cinza, até um azul marinho, e fazer um link com uma peça de cima da roupa. Então, pode ser uma bota caramelo com uma jaqueta caramelo. Fica bem legal e não fica assim tão desconectado do seu look. Além das minhas calças tradicionais. Tem as de modelagem 3 quartos, 7 oitavos, e aquelas que vão até a canela, assim, também bem, menor, um pouco menor que a 3 quartos. Eu tenho aqui duas 7 oitavos, fica super legal, essa também já é mais grossa, é tipo meio de lã, assim, eu tenho uma preta e uma cinza. Fica legal você usar com botas over the knee, ou com outras botas que são mais altas, aí fica aparecendo um pedacinho de cima da meia, sabe? ou então você também deixa ela mais fofinha assim, parecendo uma polaina, fica bem legal também é uma sugestão. se você não quiser usar meia calça, ela também ajuda a esquentar, mas não vai no corpo inteiro. e cria um detalhe diferente, né? já dá um charme diferente. tem usado bastante esse tipo de modelo assim, aparecendo por cima da bota. outro tipo que também tem sido usado bastante por aqui que eu vejo nas lojas são as meias é, estampadas com brilho e são aquelas meias mais curtinhas para usar com mocassin, com é, oxford. É que eu não tenho esse tipo de sapato, eu não tenho esse tipo de meia, mas eu vi bastante gente usando assim. E até com bota, com as botas, ankle, com as ankle boots, elas aparecendo por cima. Se você colocar uma saia, né, um vestido, só que aí você não pode usar meia calça. Então, é mais difícil nos casos de muito frio, né? Tem que ter um pedaço de pele aí aparecendo, mas também é uma dica legal, já dá um charme diferente no look. Eu falei aqui mais de usar com saias e vestido, mas também tem muita gente que usa a meia calça com shorts. Pode ser um shortinho preto, um shortinho de couro e até shorts jeans fica super legal, fica mais informal, claro, né? Não dá pra ir trabalhar com esse tipo de look, mas para você passear e ir no shopping é excelente. Uma outra forma que o pessoal tá usando muito é a meia preta com tênis branco. O branco tá super em alta, tá usando bastante ainda. E as pessoas têm usado com a meia calça preta, mesmo dando esse bastante contraste. Não fica estranho, aí depende do seu gosto pessoal, apesar dele quebrar um pouco a silhueta, né? Mas fica legal, fica confortável para você fazer um passeio e for andar bastante aí, não tem problema. Mas aí depende do seu gosto também. Eu espero ter esclarecido as dúvidas de vocês. Não deixem de entrar lá no blog para ver mais informações, mais imagens, e se tiver mais alguma dúvida também deixa aqui nos comentários que eu vou procurar responder. Não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e de continuar acompanhando também nas redes sociais, lá no blog e os vídeos aqui semanais no Na Medida. Então, hoje eu vou contar mais uma história aqui para vocês, extraída do jornal Árvore da Vida. Eu já falei num outro vídeo também sobre o jornal. Para quem quiser saber mais, eu vou deixar o link aqui no box de informações. É, e hoje eu vou falar de uma borboleta, né? Todo mundo sabe que a borboleta ela passa de uma fase de larva, né? Aí ela entra em metamorfose num casulo para depois transformar numa borboleta. E um homem um dia vendo toda a dificuldade da borboleta de sair daquele Casulo, num buraquinho bem pequenininho, foi tentar ajudá-la cortando ali né, aquele orifício para facilitar a saída dela e ficou observando. Só que a borboleta não conseguiu voar. Ele não conseguia entender o porquê. Mas todo aquele esforço que ela faz para sair naquele pequeno orifício é o que fortalece as suas asas e o seu corpo que fazem ela poder voar depois. Então todo o mal que a gente passa é necessário. Às vezes a gente não entende um, sobre... um sofrimento que nos sobrevém mas Deus é soberano, Ele sabe pelo que, que a gente precisa passar, seja para sair de um comodismo, seja para ser aperfeiçoado em alguma falha nossa, ou qualquer outra coisa que só Deus sabe. Então, quando a gente passar por uma situação difícil, a gente não pode ficar é, desejando que aquilo não acontecesse, né, ou querendo dar uma mãozinha para Deus ali, não, o Senhor está fazendo errado aqui, né? Creia, saiba que Ele tem o melhor para você. Né? Em Romanos 8,28 fala assim, que todas as coisas cooperam para o bem dos que amam a Deus. Então ele quer te transformar de uma larva feia numa bela borboleta que possa alçar voo aí, né? Então aceite as situações e busque diante dele o que, que ele quer com essa situação, o que, que ele quer transformar em você. Mas creia que tudo tem um propósito. Então eu espero que realmente se você estiver passando por um sofrimento, você não se afaste de Deus. Mas você se aproxime mais dele por meio dessa dor, né? É, que você possa ser quebrantado, trabalhado, moldado, né? Ter seu caráter moldado e transformado aí por ele. Que com certeza você vai é, poder alçar voos maiores depois, se você é, entender essa situação e passar por ela junto com o Senhor. Porque tudo tem um propósito. Um grande beijo, até o próximo vídeo.